Mais uma vez, a Soccer Grass tem intensa participação nas feiras esportivas. O maior salão de esportes do Brasil, o Brasil Sports Show, movimentou milhares de pessoas com grande variedade de atrações esportivas. O evento foi realizado no mês de agosto, na Bienal do Ibirapuera, em São Paulo, reunindo diversos profissionais da área esportiva, além de atividades e serviços para o usuário final. Seja pelo fato de o Brasil já ter começado a se preparar para a Copa do Mundo de 2014, seja pela paixão dos brasileiros pelo esporte, o país vive momentos de muita animação com o futebol e a Soccer Grass está presente em todos os momentos participando desse entusiasmo e ajudando a melhorar cada vez mais a qualidade do esporte. Com seu gramado artificial de alta qualidade, a Soccer Grass chamou a atenção do público ao montar dentro da feira dois campos de society no espaço que foi denominado como Universo Futebol. As quadras de society ficaram à disposição dos visitantes com atividades para todos, desde treinos, clínicas com grandes jogadores e até partidas recreativas. Foram 4 dias intensos e de pura adrenalina para o segmento esportivo, que contou com participações de grandes nomes do esporte nacional e internacional, além da presença das maiores empresas do segmento esportivo. Ao lado desses grandes nomes, a Soccer Grass registrou novamente sua marca em uma das maiores feiras de esporte do Brasil.